Cultura para quê? Cultura para pensar, aprender, debater, criar, viver, inovar, mudar. Cultura e arte. Culturas alternativas em oposição à cultura de supermercado. Culturas para a emancipação versus cultura para a submissão e a resignação. Cultura para o sentido crítico. Cultura para o sentido estético. Cultura para o sentido da decisão, para o poder da autonomia. Culturas plurais e contraditórias para sermos clichês contra o clichê.